Noite de segunda-feira, 26 de julho. Um casal resolve ir a um bar para comemorar um aniversário. Mateu Marines Armoa, de 21 anos, e Anabel Centurion, de 22 anos. O casal de namorados estavam em uma choperia na cidade de Pedro Juan Caballero, no Paraguai, que é cidade vizinha do município sul-mato-grossense de Ponta Porã. A aniversariante era Anabel. Ela e o namorado, momentos antes, haviam postado em redes sociais declaração de amor. O que o casal não sabia é que estava marcado para morrer. Quando tudo parecia ser só felicidade para os dois namorados, de repente, uma chuva de balas. Mateu foi atingido por 36 tiros. Anabel também foi baleada. De acordo com a polícia, o objetivo dos pistoleiros era matar o jovem, pela quantidade de tiros que atingiram Mateu. A polícia destaca que os criminosos deixaram um bilhete preso à cabeça de Mateu, escrito: "Favor não roubar", com assinatura de Justiceiros da Fronteira. De acordo com autoridades paraguaias, o crime pode ter ligação com desavenças entre facções criminosas rivais. Em uma rede social com o perfil Justiceiro Fronteira, já havia sido publicado um aviso, uma ameaça a Mateu. Anabel, que também foi baleada, chegou a ser socorrida, mas não resistiu e veio a óbito. A polícia paraguaia investiga a possível ligação de Mateu em delitos, já que ele possuía antecedentes criminais. Não há informações sobre ligações de Anabel a crimes. Radar do Vale, compromisso com a informação.